Dê, Rob, o que nós vamos ter pra hoje, hein? Rock and roll, cara. Primeira coisa que eu quero falar pra vocês, nós vamos agora dar uma grande salva de palmas pra Jesus. E eu te agradeço ainda, meu Deus, por tudo que o Senhor vai fazer na nessa. Senhor Dilton, obrigado pelas palavras. Uma salva de palmas. Para ele e a sua esposa, né, todos os colaboradores, né, que estão aí para aliados aqui, a gente, vamos dizer assim, a gente está participando, é mais uma peça aí para... Coisas do que o princípio delas. Quem aqui está interno aqui? Quem que está em recuperação? Aí. Esse texto é para você. Jesus veio essa noite aqui para dizer para você: melhor é o fim das coisas do que o princípio delas. Apesar que você teve uma vida, vamos falar a verdade, uma vida desgraçada lá atrás, no começo. Porque geralmente é assim: o cara se envolver com droga, com bebida, ele se envolve no começo. Na adolescência, não é assim? Com você não foi assim? Ou você vê um cara de 60 anos de idade que nunca usou droga, nunca bebeu, nunca fumou, de repente cair num crack com 60 anos de idade, largar a família? Não. Você teve um começo desgraçado, longe da graça do Senhor. Mas a palavra do Senhor diz que melhor é o fim das coisas do que o começo, porque é o fim que vai determinar a tua eternidade. Jesus, quando foi crucificado, ele foi crucificado ao lado de dois bandidos, dois ladrões, que de repente, eu não sei, a Bíblia não fala, mas de repente roubaram a vida inteira deles. Mas para eles, esse texto fez valer. O fim foi melhor do que o começo, porque lá na cruz, um deles se arrependeu. Falou: Senhor, lembra-te de mim quando entrares no teu paraíso. E o Senhor falou: ainda hoje estarás comigo no paraíso. Então um cara com uma vida desgraçada, um ladrão, aos 40...
ter uma segunda chance, mas para Deus não havia mais uma segunda chance para ele. E ele queria voltar para avisar os irmãos que eles não poderiam seguir o caminho que ele seguiu, mas ele não teve essa chance, né? Então, o Senhor chorou, mas infelizmente não teve segunda chance para ele. Então, é por isso que a gente tem que sempre, todos nós sabemos que somos pecadores, temos que nos policiar a todos os dias, tentar ser o melhor possível, o mais próximo de Cristo, de tudo aquilo, de todos os ensinamentos que Ele nos deu.